Seus meados, como é que estamos? Estamos aqui numa 4L do bagaço. Estamos aqui com o meu amigo Leandro. Desde já quero-vos agradecer a vocês todos, como por exemplo o Leandro, que mandaram mensagem: Milton, queres fumar isto? Milton, queres fumar isso? Pá, é sem dúvida, sem vocês, pá, não conseguia trazer carros assim marados para o canal, como por exemplo esta 4L. Diz já, malta, quem não é subscrito, subscreva, ativem o sininho, aquelas tretas básicas armado em YouTuber. Siga, para bingo. Como vos disse, estamos aqui a bordo de uma verdadeira 4L, que é aquela mocazinha mesmo de... Que é triste, rapaz. Acho que uma 4L sem isso não é uma 4L. Não, tem que ser. Como vocês puderam ver, a 4L está jeitosa, está porreiraça, manda aquela pinta, está... Como é que eu hei de explicar? Assim, gordicha, está... Ah, engordou, é como o dono. Está mais gordinho, está mais largo. É com o tempo engorda. Um homem casa e tudo, sabe como é que é. Pronto, pronto, é isso mesmo. Se é uma 4L de família, por isso é que está mais larga. Vocês puderam ver no início, ela tem já umas... Vamos começar aqui assim, basicamente, isto não tem assim muitas modificações, acaba por ter algumas. Sim. Como por exemplo... Estufaste o interior todo, tetozinho, como mandava. Foi pronto, já é o meu gosto, pá, um cinzento, porque dá com tudo. E, opa, e pintaste este azulzinho bonito. Pintei este azul, opa, escolhi, meti mais um bocadinho de perla para dar aquele toque. O resto está como eu gosto. Está original ao meu gosto. O que interessa é estar ao teu gosto, o resto passa ao lado. Outra coisa que eu reparei é que isto... Originalmente é 3 furos e tu tens 4. Sim, meti umas patelas com a pesca saída para 4 furos. Uns conversores de furação. Sim, por causa destas jantes eu gostava, sempre gostei da Mini Light, via nos minis e acabei por meter estas. Opa, acho que fica melhor e nota até a estabilidade do carro é superior e tudo. É que não tem nada de estabilidade, mas isso é psicológico. Isto é basicamente um cavalo indomável, mas pronto. Já lá vamos essa parte. A nível de travões, origem? Não. A base de travões tem travão disco às 4 rodas. Categoria. Tem travão disco às 4 rodas. Meti calço e discos novos, por isso para já não está a travar muito bem, mas estou a crer que mais uns quilómetros de isto fica o veraço. Fica em pé. Não tem para-choques, está assim um modo race. Mais agressivo. Está uma cara de má. A nível de suspensão, isto é um autêntico barco, é característico da espada. Eu, na altura, cheguei a meter uns Cone, que era o mais duro que conseguia arranjar para isto. Mas mesmo assim, como eu digo, basta fazer isto, que isto abana, agita. Ou seja, não é preciso abanar muito aqui as bebidas, basta abanar o volante. Isto é mesmo top, este vidrozinho, opa, eu já andava para trazer uma 4L há bastante tempo e arranjei esta é mesmo top. Top porquê? Leandro, fala-nos aqui, que motor é aquele? Porque o motor não é daqui. Este motor não é daqui e é que agora está lá. Mas isto é um motor 1400 turbo, bem derivado do Renault 5, o Alpine Turbo, a versão CIA com 110 cavalos. Este aqui tem mais uns pozinhos, nota-se, até para o andamento do carro. Funciona a carburador, é tudo à moda antiga. É, o carro à moda antiga. Sim. Isto é o Tesla de antigamente. É sim, o Tesla de antigamente, basicamente. Opa, isto é a grande condição deste carro. Este carro já na altura fazia 7 segundos 0 ao 100. Este motor no Renault 5. Agora é uma coisa, um caso a pensar aqui, eu não sei qual faz. Não faço a mínima ideia, nem me perguntei qual dos cavalos tem, sei que tem mais alguns. Tem, a base é 110, não é? A base é 110 cavalos. Mais umas afinações, sim, e ainda sacas para aí que é? Há umas pressões de estou a crer que para... o motor está à volta de 150 cavalos. Ah, não é? Sim, uma pressãozita, uma gotazita. Sim, porque já tem bomba de alta pressão de gasolina, o que de origem não tem. Mas o turbo, na altura mandei o todo reparar, até fui para a Espanha, porque cá não conseguia quem me fizesse isso. Pá, e ao meti logo isto a ficar mais bravo um bocadinho. Fizeste a eletrónica. É com uma chave de vendas, não é? Sim, a chave de vendas. E a chave 10, porque é para dar ali o ajustezinho no fecheiro. Sim, no fecheiro. Pá, eu bali um bocado que o computador entrou com vírus, mas depois aquilo ficou bom. Foste ao Facebook, foi. É isso mesmo. Pá, e basicamente é isso, é o carro de fim de semana. É o carro
semana de manhã. Domingo de manhã gosto de pegar nele. À tarde não, porque pá, a família não gosta muito deste andamento. E malta, então comecei o vídeo deste lado por duas razões simples. Andámos em que zona é que estamos? Estamos a chegar a Paredes. Paredes, não faço a mínima ideia de onde é que ando, portanto, estar a filmar numa zona que eu não conheço, iria estar sempre a apontar onde é que vira, onde é que não vira, assim. E depois, levo já depois assim com a jarda, sem conhecer o carro, vai ser top. Depois, logo saber se dou uma volta ou não. Que isto até mais parece-me, mas deve-me ter um que ouve-se mais ou menos. E que tamanho é este jante? É isto aqui, é 13? Jante 13. Estão para ver isto. Até agora estamos a andar devagarinho, normal. Pá, olha, para casa até estou. É uma 4 ao normal agora. Por acaso eu fiquei vou-te dizer a verdade, eu pensei que ia ser mais. A tornar, não é? Sim, sim, ia ser, por exemplo, não ter o volantinho, essas coisas todas. Não, o carro comporta-se como um carro normal. Antes que me esqueça, o motor, trocaste tudo, já com caixa mantiveste? 100%. Sim. Tiveste com caixa. Pronto, inicialmente isto vinha com caixa em baixo e eu gostei de manter sempre a parte de cima, como a tradicional é 4L. Isto é caixa de 4? Todos vêm com caixa de 4, mas aqui está uma caixa de 5, com Renault 5. Também está alterado. E é bem preciso, até porque se não em quarta ela, por exemplo, ela marca aqui 160, ela é a quarta dá isto, neste momento. Do Bolebra! Oh. Neste momento dá isto. Por isso ainda tenho a quinta. A quinta, ela não sei porque ela já chega a ir aos 20 outra vez. Olha que eu tenho filhos para criar. Não, portanto, mas, lá. Hoje não estamos na autobahn. Oh. A não ser que chegue lá no stand. Ah, se quiseres até chegas lá no stand. É. E a cheirinho a gasolina, que maravilha! Diz adeus para a câmara, ao menos. Hã? Diz adeus para a câmara. Vai desaparecer. Até logo. Mais uma volta, sim. Medo que na outra. Ah, pois tomar. Na outra está original. Na outra. Não, não é isso. Entrar numa curva tenho mais medo. Ah. O outro.
volta na preta que eu tenho de fazer estas curvas entre as rodas. Esta aqui. Dela é o que faz a segurança, ou seja, porque o ontem curvas que já entra no outro carro numa 4 original, o pessoal diz como é que pode ser? E estamos a falar de uma 4 com pneu 135, segura-se bem. Opa, tu, é mesmo... tu tens uma outra 4L? Sim, tenho uma original, pronto. E eles dizem como é que pode ser uma carrinha segurar-se, ter assim tanta segurança. Não é para o seu tolo entrar nas curvas. Está bem. Não, mas aliado à tolice, eu vi que até se comporta muito bem. Assim. Sim. Aqui mesmo ao curvar não se dá nem traseira nem nada. Não. Mas aqui é um grande desafio. Estiver habituado.
acelerador é esquisito, não? Podes crer, meu. Tens de desligar depois. Aí o acelerador é mesmo esquisito. É. É pequenino, é 4L, é assim. Solta para a frente e traseira. E olha, olha, sinceramente, não sei como é que vieste a dar gajo ali nas curvas. Tens de estar mesmo habituado. Estou habituado. Porque isto é esquisito para caraças. É. O acelerador é mesmo esquisito para caraças. É pequenino e é duro. Duro como o caraças. É. O acelerador é mais duro que a embreagem. É. Ao balance, a certas coisas que é típico da 4L, mesmo com este motor, ela não deixa de ser típico, ou seja, o adornar, tu não consegues... Isto precisas de tempo para te habituares a este tipo de carro, porque, por exemplo, o acelerador é extremamente complicado. É duro, deixa de ser um carro antigo, agora está a seja duro por causa deste motor que está aqui, o carro do acelerador está mesmo na frente, o curso é grande, pá, há aí umas coisas. Ei, assim. Mas esquece. Olha, tu deste um. Ai, olá, vocês não têm noção, mas isto é tão fixe. Isto é tão fixe. Eu até tenho medo de andar. Estás a ver a temperatura, andar normal. Temperaturas espetaculares. Esse carro foi feito para dar calor, está visto? Foi. Esse carro não, a 4L não, mas o motor foi. Queimar em condições. Não consegue queimar. É por isso que isto tens de tirar um curso para andar com isto. E opa, estás parabéns porque deste de longo para caralho com o carrinho. Opa. Yeah. E é isto, malta. Pronto. Isto basicamente já te começa a conhecer-se um ao outro. Está a perceber? É, exatamente. Isto é como um romance. Começamos a conhecer, eu já sei quando é que ela quer, quando é que não quer. E é por aí. Malta, vamos ficar por aqui. Foi. Adorei. Adorei este domingo de manhã. Mais uma vez, obrigado por estarem desse lado. Fiquem bem. E deixem nos comentários o que é que vocês acharam deste vídeo. E desta máquina. Abraço, malta. Mas eu pá, não me sinto confiante, mas isso é top, pá. Top, foda.